Leão 05 está fazendo patrulhamento aqui na rua Rio do Sal, no conjunto João Alves. O indivíduo ao avistar a viatura, ele colocou a mão na cintura e adentrou dentro da residência. E após fazer o acompanhamento, foi encontrado na sua cintura um revólver calibre 38 com 6 munições intactas. E no seu bolso, após a abordagem, foi encontrado 42 pedras de crack, uma pedra maior de crack e uma bucha de maconha. E uma certa quantidade de dinheiro. É, por cá, Leão 05.